Vamos chegar de fininho, de forma sagaz, de forma astuta, mas também malemolente, para não dar susto em vocês. Fala aí, rapaze! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo. E na live de hoje, meus bonitos e bonitas, ainda no trem do hype da E3, a gente vai jogar BioShock, vamos continuar este game maravilhoso do meu coração. E também, claro, trocar uma ideia sobre o que rolou aí nesses últimos dias de E3, o que rolou no domingão, né, mais conhecido como ontem, que eu fiz live aqui na conferência do Xbox, da Bethesda, e que foi massa demais. Só antes disso, deixa eu mandar salve pra rapaz e mandar os ois. E aí, meu grande Tyler, fala Godira, tudo bom? E aí, Luizique? Cara, eu entendo a galera que assiste todas as conferências da E3, mas assim, eu como um cara calejado, que acompanha E3 desde 2011, tem umas que eu nem vejo, que eu sei que vai ser ruim. Eu nem perco meu tempo, eu só pego as notícias depois. Né? Eu sei que tem gente que trabalha com isso, é obrigado a acompanhar tudo. Mas, por exemplo, o que teve hoje à tarde lá da 2K, da Gearbox, caguei, mano. O que vier é lucro. Eu não tava esperando grandes coisas, não. E aí, meu grande Vini Marcante. Tainha, vinho e muito Halo. Exatamente. Vamos falar de Halo hoje, que teve novidade. Teve vídeo novo sobre o multiplayer que não passaram ontem. Godira falou, não vi nada sobre a E3, nada da E3. É um homem de trabalho, né? Alguém tem que trabalhar nessa casa. Tá certo. Mentira que E3 é sagrado, E3 e TGA é sagrado. Eu lembro, foi ano retrasado que a minha ex-namorada me chamou pra sair justo no dia do The Game Awards. Aí eu falei, não vou, tem The Game Awards. Ficou muito brava comigo. Vai se fuder, The Game Awards é uma vez só no ano, dá pra sair todo fim de semana, toda sexta-feira, né? E justo na do The Game Awards, o Oscar dos joguinhos, dos anúncios, me chama pra sair, não saio. E aí, meu grande Nubble, beleza? Fala da Modara. Verdade, Vini, eu tô devendo novos emotes aqui no chat, eu vou atrás disso. E aí, Nubble, beleza? Jogando Doom 2016, aí sim, cara, um dos melhores FPS já feitos. Salve meu grande Halo Compeira, beleza? Ele perguntou se eu vi o vídeo de multiplayer do Halo Infinite que lançaram hoje. Eu vi sim, e eu tô pensando em comentar ele agora ou até assistir ele comentando com vocês antes da gente começar a jogar o BioShock. O que vocês acham? Porque saiu um vídeo novo de mais ou menos 12, 15 minutos... com várias novidades aí sobre o multiplayer do Halo Infinite que não passaram ontem, creio eu, porque não deu tempo. E aí, Conran, boa tarde, mano. Eu nem perdi tempo com essa conferência da Take-Two, 2K, que eu já não esperava que ia ter muita coisa, não. E aí, meu guerreiro Thomas, tudo bom? Fala, Jonathan César. Tranquilo, boa tarde. Ele perguntou, valeu a pena a E3 da Microsoft? Ou se valeu, cara. Os caras chegaram com os dois pés na porta, no peito, cara. Foi maravilhoso. Salve, meu grande Matheus Azevedo. E aí, Dé Werner? Ó, o pessoal falou pra eu assistir comentando. Então vamos fazer isso, vamos fazer isso. Vamos começar dessa forma. Salve, meu guerreiro Gabriel Prox. Beleza? Então, eu quero comentar sobre isso também. Sobre o novo jogo da Arkane. E o fato deles já querer fazer um jogo multiplayer há uns bons anos. Não é algo que surgiu agora, não. E aí, meu guerreiro Spartan Reis, tudo bom? Eu vou tentar lembrar você do subzinho. Tamo junto, mano. E aí, Rod, tudo bom? Ele perguntou o que você acha do porquê da Square Enix estar cagando pra Deus Ex. É que Deus Ex não é tão popular assim, né, cara? Não é IP da Marvel que na cabeça dele faz vender milhões, né? Deus Ex é nicho. Então, pra que fazer coisa de nicho? Vamos fazer o que o povo gosta. E aí, Tar Campos, salve.
Ele comentou: tô só no hype pra Amnesia Rebirth. Pretende trazer pro canal? Eu não sei se é ele ou ela. Mas então, Amnesia Rebirth eu zerei esses dias aí. Foi, na verdade, mês passado que eu zerei o Amnesia Rebirth. Eu amei aquele jogo, mas eu acho que não vai pro canal não, porque é muita coisa pra abordar e eu acabo tendo que selecionar, sabe? Eu tenho que escolher, senão eu não dou conta. Boa tarde, Metal. Salve, Frank White. E aí, Léo, tranquilo? Ele perguntou o que eu acho da decisão da Microsoft de deixar o Redfall exclusivamente por Xbox e PC, novo jogo da Arkane. Cara, o que eu vou comentar aqui vale o mesmo pra Starfield. É empresa deles, estúdio deles, e exclusivo para agregar ao portfólio do serviço deles. Eu acho que faz todo sentido, comercialmente falando. É claro que, como jogador, eu queria que saísse para todas as plataformas, porque para mim, quanto mais gente jogando, melhor. Mas eu falo isso como jogador, como consumidor. Olhando do ponto de vista de mercado, eu acho que era meio que esperado que alguns desses jogos, se não todos, poderiam ser exclusivos. Eu acho que só os que tiverem uma grande ênfase em multiplayer podem aparecer como multiplataforma, tipo um Minecraft da vida. Que esse já era antes e continuou, né? Mas eu digo jogos nessa pegada. O Dark da Nonin falou: viu que o Halo Infinite vai ter dash? Onde você viu isso? Que eu não vi, não. Eu só vi que ele vai ter sprint, slide e clamber. Mas então, rapazes, vamos fazer então da seguinte forma. Primeiro de tudo, deixa eu avisar já vocês, né, o planejamento aí dos próximos dias. Essa semana sai um vídeo lá no meu canal no YouTube sobre Halo Infinite. Um olhar mais aprofundado de tudo que mostraram, falaram, que escreveram sobre o jogo nessa semana de E3. Tanto que apareceu na conferência, quanto com o que foi postado no blog oficial do Xbox e do Halo. Também esse novo trailer de multiplayer que soltaram hoje. Então eu vou condensar tudo isso em um vídeo só, objetivo, com tudo que vocês querem saber, com as minhas impressões. Já tô fazendo, tá ficando bem legal. Sai essa semana, eu tô mirando ali de soltar ele na sexta-feira. Se eu conseguir terminar antes, eu solto antes, né? E outra coisa também é que nessa semana vai ter uma daquelas lives de conversa e vai ser focado na E3. Então eu sei que muita gente tem muita coisa pra falar da E3, mas a gente vai ter um dia pra isso, que provavelmente vai ser na quarta ou quinta-feira, que aí eu vou fazer um roteirinho, vou listar tudo que eu acho que é interessante comentar, até porque já vai ter acabado as conferências, né? Ainda não acabou. Teve conferência hoje, vai ter amanhã, por exemplo, da Nintendo. Então a gente vai listar tudo e trocar uma ideia sobre tudo, uma live só de conversa pra fechar a E3. Essa semana vai rolar ainda, beleza? Então aguardem essas duas coisas. Pô, eu também adorei que ontem teve gameplay novo do Gloomwood, cara. Foi maravilhoso. E aí, meu grande Feanor? Então vamos lá, vamos fazer o seguinte. Eu vou assistir aqui com vocês esse vídeo novo de Halo Infinite, do multiplayer. Assistir e comentar aqui, porque ele saiu hoje, né? Eu acho que tá fresco, e aí depois a gente pode começar a jogar de fato. A voz do povo é a voz de Deus. Eu creio que vocês animam também. Então vamos lá. Deixa eu só abrir aqui, pegar o linkzinho. Que é um vídeo longo até, ele tem quase 13 minutos. Ele tá bem interessante esse vídeo. Opa, não começa ainda não o vídeo. Calma lá, espera eu. Espera eu. Salve, Thiago VVV. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu mudar aqui a tela. Se o volume tiver ruim, vocês me avisam, tá? Mas então, esse vídeo eles soltaram hoje, tá? Saiu hoje ao meio-dia. Mais informações, mais imagens do multiplayer de Halo Infinite que não deu pra passar lá na conferência por questões de tempo, né? Um vídeo mais longo. Daí perguntou qual que é o meu headset, Astro A40.
Just the feeling of like being in a firefight and hearing the click of the gun, throwing it down, grabbing one off the wall. My gunner's uma coisa que eu já queria pontuar com vocês, quero que vocês prestem atenção. Just the feeling of like being in a firefight and hearing the click of the gun. Pausa aqui, ó. Se vocês forem reparar em todas as imagens de Halo Infinite, as armas pegáveis no mapa, as armas coletáveis, né, que pegáveis é meio feio. As armas coletáveis no mapa, elas são todas na parede. Prestem atenção nisso. Eles parece que deixaram bem distinto, assim. É, item, power-up, esse tipo de coisa, você pega no chão. Armas, na parede. Então, mantém aquela lógica de você coletar as armas pelo mapa, como é, sempre foi em Halo, acho que com exceção só do 4. Mas com uma leve mudança aí, talvez, para organizar melhor e deixar mais claro para os jogadores. Throwing it down, grabbing one off the wall. My gunner's upside down and he's like laying in. I see kill assist, kill assist, kill assist. Any pistol across any of the games. Whatever gun allows me to feel the most like John. Deixa eu ver se tem uma legendinha aqui. Ah, tem sim, ó. Wick, I am there. I remember how excited I was with like this big combat with vehicles going all over the place. Halo means something different for everyone. Eles estão falando right? muito sobre o que Halo significa para cada um deles, o feeling do jogo. E aí, meu grande Double Lima? Eu acho que não passaram esse vídeo ontem por questões de tempo, é um vídeo mais longo. É mais técnico também. This tight arena style combat. Oh, mestre. And big team battle, this... oh, pai, respeita o pai, escuta o pai. Ó, pra ele, o que que define Halo? Arena, combate em arena, mapa pequeno e o big team battle. Big Team Battle, BTB, graças a Deus, estão dando uma ênfase maior para esse modo, que sempre foi uma dos pilares da experiência de Halo. É, abandonaram no Halo 5, eles substituíram pelo Warzone, que eu sei que tem gente que gosta, mas eu acho ele bastante enjoativo. A ideia é legal, mas na prática eu acho que não ornou. E o Big Team no Halo 5 foi basicamente jogar na mão da comunidade, ó, se virem. É, vocês podem fazer esse modo aqui no Fornalha, façam os próprios mapas de vocês, se virem, né? E agora eu tô feliz que eles estão trazendo o Big Team de volta como parte integral do jogo. Muito importante. O baita diferencial da franquia é que tem que ser mantido. E aí, Vitor DK? Arena style combat. And Big Team Battle, this wide open, vehicle infused... kind of combat. We're taking that awesome legacy or classic Halo combat experience and modernizing it. Percebam que a ênfase é pegar o que é clássico e modernizar. E foi exatamente isso que eu senti. É, dá pra, acho que, classificar o que a gente vai ver aqui de duas formas. É o Halo clássico modernizado e modernizado do jeito certo, aparentemente. Ou também pode ser um Halo 5 arrumado. Um Halo 5 consertado, um Halo 5 com ênfase no sandbox, sem thruster, né? É, sem tanta ênfase nas habilidades do jogador, e sim no controle do mapa, o que é muito bem-vindo. E aí, Bárbara, boa tarde. BioShock tá diferente mesmo, né? Eu resolvi começar essa live com esse trailer, esse vídeo de multiplayer do Halo Infinite que soltaram hoje, né? E daqui a pouquinho a gente começa a jogar o BioShock. Estão falando para traduzir aqui a legenda. Aqui dá para colocar, né? Traduzir automaticamente. Tá, talvez fique bom, eu não sei. Eu não confio tanto nessas legendas automáticas, mas se a galera pede, então vamos lá. Cadê português? In ways that'll feel fresh to old players and really exciting to new players. We're gonna give you great ways to customize your Spartan, really make your super soldier your own, and we're kicking off a journey, an experience that's gonna evolve month to month, season to season, year after year. Parabéns, Google. For me, working through this multiplayer of this game, and the toughest challenge, I think, was really about how do we respect the legacy of what came before us, but still... Pausa para apreciar. Esse incrível set de pedais que o cara tem na parede dele. Esse cara aí é músico, hein? Guitarrista. Build something that feels new. We've tried to bring all these elements of legacy and really inject them into Halo Infinite,
not just like in a way where you kind of won't notice it, where you feel like, oh, they really designed this to be a celebration of previous Halo, as well as an iteration of where Halo can go next. Isso é algo que eu dou muito valor também, a ênfase que eles dão de trazer os elementos clássicos não só como uma forma de homenagem, mas também iterar em cima disso, evoluir em cima disso. É mostrar o que, que pode ser a visão dos Halos clássicos com a tecnologia de hoje, em 2021. Acho que é muito importante para não ficar só na mesma coisa, só em função da nostalgia. The vision of Arena was all about a tight experience. It was all about being fair. It was all about earning everything on the map, earning everything, every kill you get. Going back. Earning everything. Eu dou muito valor pra isso. Halo sempre foi um jogo sobre você ter mérito no que você faz. Não é igual em Destiny que você pega um super, né, uma super habilidade, apelona pra caramba, só por esperar. Tem um contador ali que, claro, se você faz mais pontos, acelera. Mas mesmo que você não mate ninguém, não faça nada na partida, você vai ganhar aquele super poder e você pode acabar com um streak de alguém que tá jogando muito bem, porque o seu poder é apelão, ainda que você não jogue bem. Né? Halo não é isso. Halo é você conquistar as coisas. É você saber que a sniper, ela spawna de tantos em tantos minutos no mapa, em tal lugar, e ficam os dois times brigando para ver quem que vai chegar na sniper. Isso é Halo, é conquistar. E eu fico feliz que eles estão dando ênfase nisso. To like what is the core foundation of what made the great Halo multiplayer arena matches great? Halo, it's really about fair and balanced starts. So everybody's on... equilibrado e balanceado, isso é sempre importante, diferentemente de um COD que ele é baseado na diferença. Onde você monta a sua classe escolhendo os seus perks, os seus attachments. Halo, todo mundo começa igual, tem as mesmas habilidades, começa com as mesmas armas e tem que conquistar as coisas com o domínio do mapa. Já era assim no Halo 5, só que o Halo 5 era muito centrado nas habilidades do próprio Spartan. Então, todos os Spartans eram igualmente superpoderosos. Aqui, meio que volta a ser naquele lance de tá tudo no mapa, sabe? Não só as armas, mas os poderes, o gancho que a gente já viu. Eu acho importante esse retorno do que a gente chama de sandbox. E falando assim do feeling do jogo, né, olhando pra ele, ele me parece muito um Halo 5 consertado, e eu não vejo isso como um problema. Vocês sabem que eu sou um cara mais fã da pegada clássica, eu gosto mais do multiplayer de Halo 3, por exemplo, do que de Halo 5. Por mim, o fã saudosista, a gente não teria sprint, não teria slide, porque eu acho que é muito da identidade de Halo, mas eu entendo que aqui a proposta é modernizar. Eu entendo que o que faz Halo ser Halo não é a ausência de sprint, é o sandbox, por exemplo, é o equilíbrio, é o balanceamento. Então eu acho que dá sim pra fazer algo na essência, ainda que não seja exatamente igual a Halo 2, 3, por aí vai. Então olhando pra esse jogo eu vejo que o lance do sprint, o slide, os hit markers, o clamber, que é aquele ato de você apertar pra pular numa beirada, o personagem coloca a mão por cima e ele pula, né? Não é aquele pulo mais difícil de acertar como era nos clássicos. Tudo isso me lembra muito Halo 5. Só que um pouco mais pé no chão, né? No sentido de você não ter aquele dash, aquele socão que você podia dar nas costas do teu amiguinho, né? E matar ele no hit kill. Não tem vários daqueles poderes de armadura do Halo 5 que é um alívio, né? E ele também parece que ele tá mais calibradinho no que a gente chama de strafe, por exemplo, que é você a velocidade que você anda, que você não tá correndo, que tem que ser mais rápido pra você poder desviar dos tiros enquanto atira, né? Parece que a corrida tá mais lenta, a velocidade do personagem erguer a arma depois de parar de correr pra poder começar uma troca de tiro parece que tá mais rápida, que é o sprint out time. Então são todos detalhezinhos pra meio que trazer um pouco da experiência clássica ainda, que é essa ênfase em troca de tiro, precisão, e não tanto em ficar correndo pelo mapa. On equal footing when they come off the rip, and then once they start running around, it's about scavenging, it's about finding new toys and kind of developing your playstyle. Coletar as coisas no mapa, é importantíssimo isso. What makes Halo feel like sandbox? I feel like the answer to that question is the sandbox. Like the sandbox is. Esse cara definiu tudo. Se tem que definir Halo em uma palavra, o multiplayer de Halo é sandbox. É o diferencial desse jogo. Eu acho que é o único multiplayer que eu conheço que ele tem uma ênfase tão grande em você coletar as coisas no mapa em um shooter em arena. As armas, poderes,
recursos valiosos, né? É a caixa de areia, como tá belíssimamente traduzido aqui, né? O sandbox de Halo é importantíssimo. E depois de terem matado o sandbox no Halo 5, voltaram, graças a Deus. É, eu vi um comentário que eu achei muito interessante, e eu preciso trazer ele pra cá. É que assim, Halo tava tão cansado de ouvir, ah, vai surgir aí um Halo Killer, esse jogo vai matar Halo, e nunca mata Halo, que ele mesmo se matou, e 6 anos depois se reviveu, né? O Halo agora é o próprio Halo Killer, na falta de um melhor. Halo. When we set out to look at Halo Infinite from a high level and the direction of what it is, there's lots of exciting things there because we really wanted to push what are the things that are true to Halo, but what are the things that fans haven't seen yet? Ó, isso aqui é sandbox, ó. Você tem aquele escudo montável que um player posicionou, mas ainda assim outro player pode espertamente jogar uma granada e driblar essa barreira. Ou essa novíssima adição, que é o grappling hook, esse gancho que você pode puxar itens pra você. Então aqui a gente tem dois elementos da sandbox interagindo. Isso é legal. Interação entre mecânicas e sistemas. Você tem o próprio martelo de gravidade, que é um elemento de sandbox, é uma power weapon. É aquele tipo de arma que spawna de tempos em tempos no mapa. Ela dá uma vantagem muito competitiva, mas ao mesmo tempo é difícil de conseguir. Há uma disputa em torno desse item. E aqui você vê um jogador utilizando um item do sandbox, que é o gancho, que ele vai ser adquirido no mapa, vai ter uso limitado, para adquirir outro item do sandbox. Não, o Tyler comentou aqui Halo Immersive Sim, a gente fala brincando, mas a experiência do multiplayer de Halo não é muito diferente da lógica de um Immersive Sim, de você ter muita liberdade de abordagens. Eu acho muito, muito único isso. Fala, meu grande Gigo, e aí, Mr. Berna? Equipment is Sérgio Marcelino. Equipment is kind of has a bigger voice than ever before. We ask questions to ourselves of if you could go after, you know, a power weapon to get a bunch of kills, would you do that or could you go and get grapple to make sure that you swing yourself to the other side of a map to backcap the stronghold. Cara, esse gancho parece muito apelão, mas muito divertido. Not just skill expression, but tactics for teams to coordinate around. The exciting combinatory. Ô, esse mapa aqui tá com uma cara de Halo 2, mas também tá com uma cara de Dust, de CS, né? Gostei. Nature of, you know, this toy plus this toy and how those interact with objectives is super amazing. Look. Uma coisa que eu quero que vocês reparem é as cores das armaduras. No modo arena, pelo menos, não é mais red versus blue. Não é um time todo mundo de azul, outro todo mundo de vermelho. Eu acho que para valorizar esse novo sistema de coachings, de você comprar coberturas pra armadura, eles meio que mataram isso. Eu fiquei um pouquinho triste, eu acho que é muito da identidade de Halo, o lance do Red vs Blue, mas me parece, eu tenho que olhar de novo agora nesse trailer, mas me parece que no Big Team eles mantiveram isso. Mas aqui, pelo menos, tá uma bagunça de cor entre os players. Você vai identificar quem que é aliado ou inimigo por outras ferramentas, tipo esse contorno vermelho que eles colocaram, né? Destiny faz isso também, Destiny tem uma ideia muito parecida. Looking at how the power-ups play, like your classic power-ups, like the overshield and the active camouflage, for this title, what we're looking at, what we're excited for, is you pick that up and you choose when you activate it. It goes into your inventory. Cara, isso eu achei um negócio muito interessante, eu tô curioso pra ver como é que vai funcionar na prática. Antes, você passava em cima dos power-ups, pegou e aplicou. Então, você pega um overshield, por exemplo, que te dá mais escudo, passou em cima, pegou, tá usando. Agora, eles ficam no seu inventário e você usa a hora que quiser. Pode ter usos mais estratégicos aí. E se alguém mata você enquanto você não usou o Overshield, ele pode pegar e usar ele mesmo. Eu achei muito foda. Me parece uma evolução mesmo das ideias originais de Halo. If you haven't used it and someone kills you in multiplayer, you drop that Overshield and then they can take it, use it for themselves. That to me is very legacy, but we took the equipment side muito of foda. It and modernized it. Muito foda. When it comes to the vehicles, we went in and decided to invest a lot in the systems. When I take damage to my Warthog, my wheels can get blown off, my hood can get blown off, there's different... Cara, isso eu achei muito legal também. Olha aí, evoluções discretas, mas interessantes do sandbox. Agora dá pra você, por exemplo, estourar o pneu de um Warthog. E tem partes dele que se destroem de forma independente, porque os veículos também fazem parte do sandbox. O Kleberian perguntou se Halo é um immersive. Sim, não, não é. Mas ele tem algumas ideias parecidas, eu diria.
E aí, meu grande Luan? Fala, Ramirs. Aspects of the vehicle that change how my vehicle handles now. And that's something that's brand new. The other thing we added to that is like this doomsday mechanic. So when you hit this threshold, the vehicle catches fire and it's very much, you've got a certain amount of health or a certain amount of time, and you got to choose what you want to do with the last minutes of this vehicle. We've got a cousin to the Warthog, which is the Razorback. The back has this like multi... Cara, isso eu achei muito legal. Agora dá pra você carregar alguns itens na traseira do Warthog. Isso aqui num Big Team deve ser divertido demais, cara. Você coloca teu amigo na garupa, fala assim, ó, você vai pegar a bandeira e eu vou te defender. Aí vocês mandam um carro, vão dirigindo até a base, e aí na hora que chegou na base, ele desce do carro pra pegar a bandeira, você desce, cata o martelo que tá na traseira do carro e sai pra defender teu amigo. Porra, foda demais, cara. Storage compartment that you can put a lot of stuff into. So if you want to put like detached turrets, power weapons, fusion coils, objectives, and that is what really making the Razorback kick a lot of butt. Chutaram um monte de bunda. Essa tradução é muito boa. Define pace for the game, how frantic it is, and they define that iconic fantasy for players as they're entering that match. What do they want to do? What type of experience are they hoping to have? What kind of combat? What kind of dance floor is there available to have that combat in? For me, BTV is all about experiencing the full extent of the sandbox of Halo in Lúcido. Just one. Exatamente. O Big Team é tão interessante porque é justamente um modo sobre todo o sandbox de Halo. Porque aqui você tem não só as armas, não só os itens poderosos ali, tipo um overshield, invisibilidade, mas também tem os veículos. Então, é no Big Team que a gente vê a mágica acontecer e eu tô feliz de que eles estão trazendo de volta. Match, right? Like you see the vehicles, the weapons, the equipment. We really wanted. Oi, como o jogo tá bonito, né? Eu preciso falar isso, que não é o foco. Eu acho que tem muita coisa mais importante, mas o jogo tá bonito, né? Deram um baita upgradezinho gráfico. Certeza que os caras viram meu vídeo. Absoluta. Aquele meu vídeo reclamando e chorando por meia hora que as armaduras não tinham arranhão e sujeira. Olha o tanto de sujeira e arranhão que tem. Eu tô ligado, os caras estão de olho no meu canal. We really wanted to take that kind of concept, those feels you had, you know, playing the previous games, and just turn the volume up. Vehicles are no longer just spawning at bases anymore. We have pelicans delivering them, and we have a commander in your ear telling you that. Ah, isso eu achei legal, dá um pouco mais de vida pro modo. Os veículos não só spawnam, eles aparecem do nada no mapa. Você vê um pelican trazendo eles. Tipo, nada de novo, né? Titanfall já fez até muito mais do que isso lá em 2014. Mas são detalhes interessantes para deixar as partidas mais vivas. Pelicans are going to be dropping off these vehicles. Scorpion tank is inbound. We have Halo 2 style Delta Halo mission weapon pods that fall from the sky to resupply the field. Ah, isso é muito legal também. That's where it makes it feel like a real battlefield and it's very exciting. This is not just more players. This is just the certain beautiful slice of sci-fi chaos. É isso que eu quero caos, eu quero bagunça. The announcer is your big gameplay moments, your game modes, just like the way it was before. Play, catch. Personal AI is really a reflection and information for the player. Personal AI, designation button. So if a player grabs a flag, your personal AI is going to tell you to, you know, get that thing back to base and give you some like moment-to-moment updates. Our team took the enemy flag. What if we can let players choose their own AI and each one of those are different voices so that players can find the one that fits their personality and their mood the best? Cara, isso aqui eu achei uma sacada genial, eu adorei isso. Agora no multiplayer nós vamos ter a nossa IA pessoal, que ela não é o locutor da partida do multiplayer, é outra coisa. É uma IA que fica no teu ouvido te dando dicas. Então eu vejo que eles fizeram isso como uma forma de auxiliar novos jogadores. Halo Infinite ele vai ser free to play, então espera-se que vai ter muita gente caindo de paraquedas que nunca jogou nenhum outro jogo da saga. E Halo é muito distinto, ele é muito diferente em várias coisas. Ele se joga muito diferente de um COD, de um Battlefield, de um Fortnite. Então eu achei que foi uma sacada inteligente pra ajudar os novos jogadores.
E também trazer, por que não, um pouquinho de imersão na experiência de Halo. Porque o Master Chief, ele sempre teve uma IA na cabeça dele, falando com ele a todos os momentos, que é a Cortana. E você pode criar o seu Spartan ali no multiplayer com a aparência que você quiser. Você customiza a sua IA pessoal, tipo, você escolhe a voz dela, né? E você tem aquela sua própria experiência de ser um Spartan, né? Meio que uniu as duas coisas e eu achei bem inteligente. E, as a Spartan, being more important, and for us in multiplayer, it is really about becoming a Spartan, your Spartan. You are you inside of the Halo universe. The body of customization content that we have on day one ensures that there will be millions of customization combinations for Spartans. Isso é outra coisa que a gente já sabe, né? Não é nada de novo, mas é sempre bom ressaltar como a customização voltou a ser aprofundada e tá mais aprofundada ainda. Não é aquelas armaduras prontas, que é uma armadura só que você desbloqueia. Feia pra cacete no Halo 5. Mas você pode escolher a ombreira, a joelheira, o centro aqui da armadura, o capacete, o visor, assim que a gente gosta. Muita frescuragem, muita firulagem. The battlefield. That includes things like armor coatings, os revestimentos, os coatings, que é a grande vantagem, effects, grande novidade aí. Individual armor pieces, so your shoulders, your gloves, your knee pads, tá bonito, hein? Ó, cheio de sujeira, cheio de arranhão. Aquela armadura vistosa, sabe? Aquela armadura fake, aquela armadura grossa, brutalista, igual o Halo Reach. Uma delícia. Your visor, your helmet attachments, then you look at weapons, and we've got a whole slew of customization offerings there. Vehicles have a huge pool of customizations too. We support customization in the game. Players can do the same thing on HaloWaypoint.com, as well as the Halo Waypoint app. É, isso aqui é igualzinho Destiny. Dá pra você mexer as customizações no aplicativo e no site também. The player also customizes the Spartan, the soldier inside the suit. We want the Spartan to represent the player as much as possible. They can change their body type. Isso é legal, dá pra escolher o tipo de corpo, né? Se você é homem, mulher, sei lá, mais alto, mais baixo. And their voice, as well as choose prosthetics for the first time. E próteses, eu achei bem legal esse tipo de inclusão. Muito massa. E a estileira pra caramba, né? Olha que massa. Em 487, seja bem-vindo ou bem-vinda, valeu por seguir. Coatings offer us a unique opportunity to craft some hyper-polished looks and let you express yourselves in ways you've never been able to before. So we're coming at this from a player-first mentality. So what that means is that there's no random loot in this. There's no loot boxes. It's very important to us that everyone understands exactly how they unlock customization content. Aprenderam, né? Tiveram que apanhar um monte da comunidade, apanhar pro resto da indústria inteira, mas aprenderam que não dá pra você sustentar as customizações apenas em loot box aleatória, que era horrível aquele modelo do Halo 5. Eu não sei se eu comentei com vocês, mas eu sempre dizia, né, que o meu sonho no Halo 5 era desbloquear a Battle Rifle do Halo 2 pra usar no Warzone. E não vinha. Eu já passei, tipo, mais de uma hora e meia em live abrindo pacotinho abrindo caixinha, loot box, né? Que era pacote no Halo 5. Que eu ganhava a torto e direito dos inscritos, né? O pessoal me mandava pacote. E eu passava horas abrindo pacote e nunca vinha essa BR do Halo 2. Foi vir, sabe quando? Foi vir esse ano. Que eu fui gravar um vídeo de Halo e aí eu precisava de uma imagem ali abrindo pacotinho, né? Que eu mencionei os pacotes. E aí eu fui lá e fui abrir uns pacotes no Halo 5, né? Abri aqui no meu Xbox. E aí veio a Battle Rifle do Halo 2. Nem jogo mais o Halo 5, tá ligado? And we have a variety of places where they can do that. First off is the Battle Pass. The Halo Battle Pass will never be taken away from you. And what I mean by that is once you buy it, it's yours and does not expire. In future seasons, you can purchase old Battle Passes as well as the current Battle Pass and choose which Battle Pass to put your progression to. Isso é muito importante. Halo tá seguindo as tendências da indústria, era natural, né? Ele vai ser um jogo free to play, ele vai ter o tal do Battle Pass, né? Que você paga um valor ali e aí você tem uma progressão ali que a cada nível você vai desbloqueando uma coisa nova. E a ideia é jogar até desbloquear tudo, né? E eu vejo que ele tá se atentando a alguns detalhes importantes. Então, além de você saber sempre o que você vai desbloquear, agora tem esse lance do Battle Pass não expirar. Então, em muitos jogos, acabou a temporada, já era o Battle Pass, perdeu, né? Você queria aquela skin que tá lá só no final, não conseguiu jogar o suficiente, perdeu o Playboy. Aqui no Halo, não. A gente sabe que vai dar pra jogar
né, no seu ritmo. Você pagou pelo Battle Pass, ele não vai expirar, e você pode comprar vários Battle Pass de várias temporadas e escolher onde vai a sua progressão. All of these rewards are single source, so you're never going to be confused about where things come from. If you can unlock something in the Battle Pass, we're not going to let any other player circumvent that by purchasing it out of the store. A lot of our stuff is unlocked. Ah, isso é legal, que ele é centrado no Battle Pass. Não é aquele tipo de jogo que você pode desbloquear no Battle Pass, mas o outro jogador ali, ele foi lá e comprou direto aquele item, né? E ele conseguiu de uma forma muito mais fácil. Vai ser focado no passe de batalha. Pelo visto, eu não sei, não explicaram isso muito bem, mas eu entendi que vai ter, tipo, digamos que um passe gratuito e um passe pago, né, por cada temporada. Eu acho que vai ser assim, porque a maioria da indústria faz assim. Through playing the game and only through playing the game. All customization is just cosmetic. Every season will have its own theme and introduce new components, new looks, new gameplay for players, new opportunities to earn and collect cool rewards. We've seen the samurai already. Esse samurai aqui parece que é um sucessor espiritual da Hayabusa, do Halo 3. That's one of our event armor cores, and that's going to be something that players can earn through gameplay for free. É, e vai ter coisa que você consegue coletar gratuitamente. Isso é óbvio, tem que ter, né? How do we have a way we can always bring players in, right? They can, when we have a new update, there's they'll just dip their toes in if they even just want to see it. Not only are we free to play, but we're free to play on PC as well as console. And what that means is we're able to get the biggest audience we've ever had. I mean, everybody gets to play with no barriers. Free to play na Xbox, no PC, com crossplay. Vocês já sabem, né? A gente faz live aqui direto de Master Chief Collection com crossplay. É óbvio que do Infinite vai ter também. Não preciso nem falar isso pra vocês, né? Vai ter muita live de Halo Infinite multiplayer com a rapaze aqui. Vamos fritar nesse Big Team. Next, getting our game to be on PC and console at the same time is an amazing chance for us to really just kind of excite new players about the game. How can we do things like make crossplay interesting and like even in just customs, being able to just play with your friends? That like some people have PCs and some people have consoles, and like let them talk to each other, let them be friends. Why are you here? To be a Spartan. The Academy is a place that you can go with an MP to kind of onboard into the experience. It's great for newer players who are still picking up the controls and also people who want to warm up before they head into matchmaking. It's a series of... Isso aqui é algo bem interessante, mas antes eu quero agradecer meu querido Paulo Paquinga. Muito obrigado pelo seu resub aqui, mano. 3 meses com a gente, dando aquela força. Tamo junto. Ele falou desculpa pela ausência, tenho estado bem ocupado. Sem problemas, cara. Vamos que vamos. E aí, Dizek? Beleza, mano? Tô adorando. Eu vou comentar mais sobre o que eu tô achando do Halo Infinite no finalzinho desse vídeo. Cara, isso aqui que eles estão mostrando agora é uma seção nova do multiplayer, que é a Academy. Que é basicamente uma área de treino pra quem é novato. Outra coisa que eu acho que é importantíssima, necessária, levando em conta que o jogo vai ser free-to-play agora, né? Vai ter um espaço pra você aprender os básicos, aprender as mecânicas, sistemas de Halo. Como eu disse, ele é um jogo muito diferente... De COD, BF, Fortnite. Então vai ter muito jogador novo e é importante que eles tenham um lugar seguro para aprender isso. Experiences both a tutorial to get started for the first time, weapon drills to practice with specific items and also training mode that you can use. Oh, reparem nisso, ó. Isso aqui é um detalhezinho muito interessante. Reparem que o brilho do escudo do jogador, Ele aparece diferente se você acerta no corpo ou na cabeça. Agora, o escudo, ele te informa qual hitbox você tá acertando. Detalhe, mas ó, pra quem joga competitivamente, isso aqui, ó, é lindo. Ó lá, acertou na cabeça, você vai ver aquele brilho do shield só na cabeça. Acertou no corpo, o brilho é no corpo, não na cabeça. Foda. Get warm, explore the game as you want to. For players who are new to Halo, let's help them learn what this universe is about, some of these characters, what are they about, and help them kind of know the vocabulary that people have been speaking for now almost 20 years so that when they come in there, they don't feel like they're behind everyone else. They can kind of come in on an even footing. I mean, I'm super jazzed about bots. Mataram minha playlist de dicas de Halo multiplayer aí. I think they're awesome. Our goal with bots has been to have
a variety of... Ah, isso é muito legal também. Agora o multiplayer de Halo vai ter bots. Vai dar pra você brincar, treinar contra bots, o que é maravilhoso pra galera que é iniciante. É, pra galera que gosta da experiência do multiplayer, mas apanha demais. E aí só quer brincar e se divertir, só quer jogar com bot de boa. Eu acho muito, muito valioso. Difficulties that kind of provide a good training partner for wherever you're at in the experience. Partnering with our players on the road to launch and after launch is absolutely critical, right? I mean, Halo's always been about the community conversation. We want to make sure we hear our players, make changes where we can based on that feedback, make sure the game is ready for launch, and then even beyond launch. What I'm genuinely excited about is taking the game out of our hands and putting it into the community's hands. You know, whether it's seeing what people make in Forge or the content that they're able to create with theater, watching streamers go after the game. To get involved, you go to haloinsider.com, put in your info with your gamer tag, and we should be able to reach. Isso aqui é para quem quer ter uma chance de jogar o Halo Infinite antes de todo mundo. Tem esse programa Insider que o pessoal já conhece, os flights que eles fazem. Se inscrevam lá. É, eu me inscrevi, né, e tem um contratozinho de NDA, então é capaz de você não poder revelar informações, mas você pode ajudar com o seu feedback. Chat to you if we want to invite you to a Halo Infinite flight. We feel like we've got a pretty good selection at launch and what's going to be there for our fans. And this isn't going to be something that is just a static set of items. We have some new stuff in the works already. And just can't wait to really get óbvio, né? Vai ser um jogo serviço com temporadas que vai receber mais conteúdo. Cara, olha que lindo esse mapa, velho. Olha essa arquitetura Forerunner aqui, que tá 100% na veia de Halo Combat Evolved. Tá muito lindo isso, cara. Eu olho pra esse mapa aqui e eu vejo Combat Evolved. Beginning. Now we're just going to be able to talk, interact more frequently, and that's just going to be great. That is the future of Halo Infinite multiplayer. Thank you to the community for all their feedback over the years so far, and I'm looking forward to the road to launch, launch itself, and beyond. Então, como eu já disse pra vocês, vai ter um vídeo lá no meu canal no YouTube sobre Halo Infinite na E3 2021. Então eu vou falar de um resumão, mas também um olhar mais aprofundado de tudo o que mostraram, tanto de campanha quanto multiplayer. Esperem por esse vídeo que vai tá bem sintetizadinho lá, bem objetivo. Né? Mas eu já adianto que eu tô muito animado. Sério, eu nem sei se seria sensato da minha parte... tá com expectativa tão alta. Porque a gente sabe que com expectativa alta tem chances da gente se frustrar, né? Mas levando em conta toda a trajetória até aqui, né? Os tropeços, os momentos que sim, a gente precisou fazer críticas porque não tava legal, o grande adiamento que eles deram e agora a transparência na comunicação por parte da 343 e tudo que eles têm mostrado tem me animado mais e mais. Eu ainda quero ver uma partida corrida desse multiplayer, eu ainda quero jogar esse multiplayer, obviamente, tomara que a gente tenha a oportunidade de fazer isso antes do lançamento, porque até agora não falaram nada de beta, só de flights, que é diferente, né, eu queria uma beta aberta, pública, mas assim, o jogo parece muito bacana, ele parece bem centrado na essência do que é Halo, com aquela ênfase no sandbox, no balanceamento, mas, ao mesmo tempo, modernizado de uma forma que pode atingir uma audiência grande ali no free-to-play, manter as salas lotadas, o que eu não vejo como um problema, ainda que eu seja um cara mais old-school em termos de mecânicas. Eu gostei muito do que eu vi. De campanha nem se fala, quem assistiu a live ontem me viu quase chorando ao vivo, né? Eu tenho muito o que falar sobre a campanha, mas eu vou deixar isso pro meu vídeo. Eu só digo pra vocês que eu tô bastante otimista, gostei muito do que eu vi até aqui nessa E3, tô muito mais confiante. Por favor, 343, eles estão deixando a gente sonhar, por favor, não nos decepcione, não nos iluda. Que realmente essa expectativa, essa energia positiva
né? Seja sincera, verdadeira e que continue após o lançamento. Pimentel, obrigado por seguir, seja bem-vindo. Respondendo aqui ao Souls, eu diria que Halo é muito diferente de Battlefield, de Battlefront. Tem muitas coisas diferentes. Então, eu acho que pra quem nunca jogou Halo antes, o Infinite pode ser uma boa porta de entrada por conta daquelas assistências, né, pra galera que é nova. Academia, aquela IA pessoal. E claro, né, você sempre pode assistir a galera jogando, pegar uma ideia, mas a dinâmica de jogo é bem diferente, cara, da série Battlefield ou Battlefront. The Gabs, seja bem-vindo ou bem-vinda, valeu por seguir. Deixa eu dar mais uma lida aqui em alguns comentários, algumas perguntas, e aí a gente já começa a jogar. O Vini perguntou, acha que podemos estar diante do melhor multiplayer de Halo já feito? Cara, aí eu acho que já é dá uma maneirada. Eu acho que ele tem potencial de ser o melhor multiplayer de Halo desde o 3, o que já é muita coisa. O 3 saiu há quase 14 anos, né? Eu acho que ele pode ser melhor até do que o Reach, que vocês sabem que eu vejo muitos problemas lá. Eu gosto dos jogos da Band, mas eu prefiro até o multiplayer do Halo 4 do que o do Reach. Eu acho que ele tem potencial pra ser melhor do que o 5, do que o 4, talvez até o Reach. Então eu acho que já é bem legal, cara. Halo 5, apesar de todos os problemas, apesar de ser bem diferente da fórmula de Halo, ainda assim eu joguei mais de 250 horas daquela desgraça. Então, porra, você acha que eu não vou jogar pra caramba o Infinite, bicho? Com certeza. Boa tarde, Gui. Mas a princípio é isso sobre este vídeo que eles soltaram hoje. No decorrer da semana eles disseram que vão soltar mais coisas de Halo. E fiquem tranquilos que eu vou estar ligado e eu trago aqui para vocês. Agora, eu vou pedir encarecidamente, eu tô com um público muito massa me acompanhando, 72 pessoas agora, que coisa linda. Eu vou começar agora a jogar BioShock, continuar a campanha de onde a gente parou na semana passada. Não me abandonem, fiquem por aqui, não vão embora. Vamos continuar conversando, só que agora jogando uma obra-prima, né? Deixa eu até mudar a telinha aqui. A gente vai jogando, trocando uma ideia sobre o jogo, sobre E3 e tudo mais. Ué, o que aconteceu que o meu jogo não abriu? O jogo não querendo abrir, peraí. Aí, agora abriu. Que susto! O Gui perguntou, Halo é ou não é Boomer Shooter? Não, não é. Ele tem coisas em comum, mas não é. Assista o meu documentário lá no canal no YouTube, que você vai entender melhor, porque eu falei de Halo lá e o que ele representa na história, na evolução do gênero FPS. O nome do vídeo é O Renascimento dos FPS Retrô. Assistam esse vídeo que eu botei muito amor e carinho. E aí, meu grande Tonho, tudo bom? Phil Spencer é um homem muito gostoso, né? Vamos falar a real. E vamos dar um continue, porque agora a gente chega naquela fase do BioShock, a Neptune's Bounty, que se passa numa peixaria e tem uns trechos muito legais. Trechos tão legais que há uma referência, uma homenagem a eles em Prey. Quem jogou Prey de 2017 e jogou BioShock antes deve ter sacado aquela parte da cozinha, do gelo. Vocês estão ligados, quem jogou tá ligado. Aqui a gente começa a entender um pouquinho melhor quem é o Andrew Ryan, né? O que é Rapture, por que que a cidade é desse jeito. Aqui tem um exemplo bem sutil, daquilo bem sutil, eu tô sendo irônico, tá? Não é nem um pouco sutil. De um exemplo do que é environmental storytelling, né? Que você é contar a história do jogo sem ser necessariamente por cutscene, por diálogo, e sim
pela própria ambientação. Aqui, ó, a gente tem esse cara que foi morto de uma forma brutal, escrito ali smuggler, que é algo como traficante, contrabandista. E olha o que ele tava contrabandeando pra cá: bíblias e crucifixos. Porque a religião, ela não é permitida em Rapture. É uma cidade livre dos freios da moralidade, né? É uma cidade onde não é como no Vaticano, onde eles vão pegar o seu dinheiro pra ajudar os pobres. Então aqui, bíblias é algo proibidíssimo. E esse cara foi morto por trazer bíblias proibidas para o Rapture. Você vê que é uma cidade que se vende como uma cidade livre, mas não é tão livre assim. Eu adoro a música do Gene Bank. Aqui, ó, eu posso trocar os meus poderes. Eu não vou fazer isso, eu vou continuar com a telecinese e o choque. Mas eu quero comprar mais um slot aí de plasmid, né? Porque ficar só com dois é osso. Pô, minha carteira tá cheia, não posso mais carregar dinheiro. Ah, então eu vou ser inteligente, eu vou gastar dinheiro, caralho. Deixa eu voltar aqui. Quanto que ele tem? 9 dólares? Quanto que eu tenho? 500 dólares? Meu Deus, eu tô rico. Tá, então vou gastar um pouco dessa grana, né, bicho? Gastar é bom demais. Vou comprar esses Eve Hypo que eu gasto pra caramba. Uso muitos play. Ah, meu Deus, eu esqueci de pegar o dinheiro aqui. Aí. O Tyler comentou que o Rapture é o Ancapistão. Então, tem muita coisa em comum entre Rapture e as ideias de anarcocapitalismo, libertarianismo, né? Não é exatamente a mesma coisa, tá? Porque Rapture, ela foi... é uma cidade bastante inspirada naquele livro da Ayn Rand, né? Que é a Revolta de Atlas, se eu não me engano o nome. Eu não li porque ele tem, tipo, umas 900 páginas, assim. Sem tempo, irmão. Eu tenho muito texto da faculdade pra ler. Mas, assim, eu vou hackear isso aqui pra caso algum inimigo venha aqui, ele vai ser intoxicado. Mas a Ayn Rand é uma autora que é muito referenciada, lembrada pelos anarcocapitalistas por conta do tal do objetivismo, né? Que é a ideologia dela, que eu com certeza não sou a melhor pessoa para explicar isso para vocês, porque eu não estudei a fundo, mas de forma muito resumida é uma ideologia baseada no individualismo, que não espera nada de bom do indivíduo, que o indivíduo vai sempre agir de forma individualista para o próprio bem ou o bem dos seus, né? E que se a gente for desenhar a sociedade tem que ser fundado em cima desse tipo de coisa. Então, de forma muito resumida, muito porcamente explicada, é isso. Nossa, eu adoro a ambientação desse jogo, meu Deus. Então, o próprio Andrew Ryan, o nome dele é um anagrama do nome da Ayn Rand. Quase um anagrama, né? Não é exatamente as mesmas letras embaralhadas, mas, né? Ayn Rand, Andrew Ryan, soa muito parecido. Ayn Rand, ela é russa naturalizada estadunidense. Andrew Ryan, também. Tem muitas coisas em comum, é muito explícito isso. Opa, opa. Deixa eu lidar com essa turret chata. Epa, o pau tá atorando na timeline ali. Os caras tão brigando de novo por causa de joguinho, bicho. Pau torando. Mas a ideia aqui de Rapture é uma cidade meio que livre de freios morais, livre de ideologias que, digamos que, limitariam o ser humano, né? Mas a gente viu que deu muito errado. E jogar BioShock é muito uma experiência de entender por que deu errado. É, por que não, uma homenagem ao mesmo tempo de uma crítica às ideias da Ayn Rand. Vou salvar o jogo. Cara, aqui a gente tem uma escolha
Uma escolha muito difícil. KKKKK. Tem esse grande papai, esse Big Daddy com uma Little Sister logo no começo da fase. Eu posso deixar pra voltar aqui depois pra libertar essa Little Sister ou eu posso fazer já. Eu sou do tipo de pessoa que eu fico agoniado de deixar as coisas. Eu gosto de fazer na hora pra... porque depois eu esqueço, né? Então, ainda que não seja o mais recomendado, eu vou enfrentar ele agora. Eu digo que não é o mais recomendado porque eu não tenho tantos recursos. Mas aqui a gente se garante na gameplay. Eu vou enfrentar ele já. Dá uma dó matar os grandes papai. Porque ele é só um papai protegendo a sua filhota. Mas a questão é que ele protege, mas ele não liberta a filhota, né? Eu tô aqui pra libertar e adotar depois. Jack é um grande homem. O Jack, ele assume as crianças. Um grande homem nada. Ele não faz nada menos que obrigação, na verdade. Será que eu consigo tirar isso aqui da terra? Ah, não consigo. Tá muito bem preso. Qual será a minha estratégia pra enfrentar o grande papai? Eu vou atrair ele pra cá. Opa, tem um tônico aqui. Vamos ver. Ele melhora... Ele me dá mais vida nos kits médicos. Útil. Errei. Ok. Agora, como eu tava falando, a minha estratégia vai ser atrair o grande papai aqui pro meio, que aí ele toma tiro dessa torreta que eu hackeei pra ficar do meu lado. Então, Luizique, eu digo que esse jogo é e não é também uma crítica em range, é uma crítica, mas ao mesmo tempo que é uma homenagem. Porque assim, Rapture deu errado. E o Andrew Ryan traiu os próprios princípios. Agora, os motivos dele ter traído os próprios princípios são bem discutíveis, assim. Pode ser que você julgue que ele traiu porque era impossível de aplicá-los na prática. Que Rapture era uma utopia, né? E não funcionou. Ou você pode discutir que o Fontaine, que era o rival dele, meio que forçou ele a fazer isso. Então tem muitos pontos de vista, como uma obra rica deve ser. Deixa eu lembrar qual que é o botão que muda as munições, cara, que eu esqueci. Ah, é o Shift. Deixa eu pegar a minha... Ah, eu não tenho mais anti-personnel. Tá bom. Não preciso disso. Venha. Venha, grande papai. Esse é o tipo do grande papai que ele ataca de longe. Tem dois Big Daddies. Tem o que ataca com o Drill, que é a broca, né? E tem esse aqui que ele te dá tiro. Esse aqui é mais difícil de atrair. Mas ele tem menos vida. Ele não tá querendo colaborar com a minha estratégia. Ah, ele arremessa minas também, tinha esquecido disso. Gastei todos os meus recursos, mas é pra salvar uma criança. Não, não, não. Adoro as Little Sister. Thank you. To my little ones.
But are you really a friend to us? Regardless, a little one brings you a gift to demonstrate our appreciation. Opa! Your river turns to blood! Agora, ó, vou utilizar o design de Mercy Sim ao meu favor. Eu gastei muitos dos meus kits médicos na batalha contra o Big Daddy, né? Vou recuperá-los aqui, ó. Não é tão interessante pra mim voltar aqui e gastar 10 dólares pra me curar. Prefiro pegar os dois med kits que tem aqui, destruindo o bagulho. Parece mais inteligente. Eu vou pegar mais aquele med kit que tava lá, enterrado no barro. O que mais que tem pra cá? Ah, tinha munição. Fleberian, estou jogando Bioshock 1 de 2007. Primeirão, o melhor. Ah, ó, meu presentinho por salvar as Little Sisters. 200 de Adam. Hipnotizar Big Daddy e arma e munição que perfura a armadura. Isso é algo que não deveria existir no jogo. Sendo bem... bem sincero, não tinha que ter isso no jogo. É muito mais fácil do que deveria o caminho do bem. Atira de novo, quero ver. Usar o foguete, ó, desse aqui pra matar Splicer. Cadê? Tem mais? Eu sempre destruo essas torretas que atira foguete, porque é um saco. Mesmo você hackeando e elas ficando do teu lado, ela vai atirar foguete em cima de você, porque às vezes você tá trocando tiro muito perto de um Splicer, e aí ele atira e dá dano nos dois, no Splicer e você. Uma desgraça. Vamos lá. Aí, ó, slot de plasmid. O Nico tá perguntando aqui se eu acho que a IA pessoal no Halo Infinite vai fazer piadinhas, piadocas. Cara, a IA nova, né, que ela tá sendo chamada de The Weapon, que parece uma irmã mais nova da Cortana, eu amei ela, impossível não amar aquela IA. Ela, naquela breve aparição, ela já deu uma tiradinha sarcástica, né? Tipo, o Master Chief perguntou, ué, a Cortana foi deletada? Não, ele perguntou, você deletou a Cortana? Ela fala, ué, você bateu a cabeça numa pedra? Não era eu que ia fazer isso. Tipo, ela tá zoando o Master Chief, né? Então eu acho que ela vai trazer um pouquinho dessa veia irônica, sarcástica, que a própria Cortana tinha lá no Halo 1, 2. No 3 nem tanto, porque o 3 é... O 3 é feels, é bad vibes. Vamos ver o que mais que eu posso comprar aqui. Acho que eu já vou garantir um outro slot de plasmid, porque eu tenho plasmid pra colocar aqui. Eu tenho esse que hipnotiza grandes papais. Nice. E vamos ver. Eu vou pegar esse tônico aqui que reduz... o dano físico que eu tomo. Por enquanto eu vou comprar só isso. Eu tenho pontos ainda, mas eu vou guardar. Tô dando uma exploradinha aqui antes de ir pro objetivo, mas acho que depois eu tenho que voltar pra cá de qualquer forma. O Luizique perguntou
se BioShock The Collection é uma boa remasterização. Cara, eu acho que é boa no sentido de trazer tudo de BioShock em um pacote só. Você compra um jogo ali, né? Uma coletânea que traz os três jogos, todas as DLCs de cada um dos jogos. Tem DLCs ótimas nessa série, do Infinite, do 2. Nesse sentido é muito boa. Agora, de upgrades, assim, não trouxe muitas melhorias, assim. Eu tô jogando aqui a versão remasterizada do primeiro BioShock. Se você for comparar, não é muito diferente visualmente do jogo original, né? Mas que já era bonito também. Tem que comentar isso. Então, assim, não espere nada nível uau, meu Deus, o gráfico tá outro, né? Mas é boa sim. Eu acho que o melhor lugar pra jogar hoje, apesar de ter algumas coisas ali, algumas coisinhas que eles mexeram que eu não gostei tanto, são poucas. Eles melhoraram mais do que atrapalharam. Olha esses reflexos na água. Que lindo. Esse código aqui eu não vou saber de cabeça, não. Mas, ó, eu tenho duas opções. Como esse jogo é um immersive sim, você sempre tem opções. Eu posso procurar o código ou eu posso tentar hackear. É um daqueles hacks um pouco mais difíceis. Mas como eu já tô aqui, eu vou arriscar um hack. Até porque o hack tá mais fácil do que eu esperava. Acho que é porque eu tô usando aquele tônico. Esse cara aqui foi torturado porque eles estavam tentando pegar o Fontaine, que é o rival do Andrew Ryan. Né, a guerra civil de Rapture foi travada por esses dois lados. Nico perguntou por que o Big Daddy usa uma roupa de mergulho. Porque o jogo se passa debaixo do mar, né? Debaixo do mar não, né? Debaixo d'água, no fundo do oceano. E eles conseguem, com essas roupas, andar pela parte externa da cidade. Inclusive, eu tô escutando mais um grande papai. Pimentel perguntou o que eu achei da Burial at Sea. Amei, cara. Pra mim, foi um desfecho impecável pra série BioShock como um todo. Oh, será que eu enfrento já esse grande papai? Ah, eu vou enfrentar. Tá aqui já. Ah, agora eu tenho aquela munição boa, né? Contra armaduras. Essa munição é pra gastar no Big Daddy. É a única utilidade dela. Opa, tem explosivos aqui. Joguei um corpo nele, foda-se. Ah, meu Deus. O bicho tá me dando um baile aqui. Faleceu. O Vumba perguntou sobre as coisas que eu não gostei que eles mudaram no remaster. Cara, é detalhezinho, mas tipo, por exemplo, quando você chega em Rapture, né? Você vê aquele farol e você vai subir a escada do farol. No jogo original, tem um shader bem bonito que a luz do farol, ela brilha na pedra. Então você vê aquela pedra bem destacada. Na versão remasterizada ficou meio liso, sem detalhe aquela parte, sabe? São algumas coisinhas assim. Eu recomendo dar uma olhada no vídeo da Digital Foundry que mostra as alterações. É besteira, a maioria das coisas você acaba não percebendo jogando assim. Não muda muita coisa.
Mas são detalhezinhos, né, que pra quem é fã importa. E aí, meu grande Lilus Fox, beleza? Ele tá perguntando aqui sobre o Redfall. Alguém antes também, acho que foi o Gui, perguntou o que eu achei dele, do Redfall. Vamos comentar então, né? Até porque estou jogando Bioshock, um Immersive Sim, né? Vamos falar do próximo jogo da Arkane, Austin, que é o meu estúdio favorito. Os criadores de Prey e Dishonored. Eu gostei muito do que eu vi de Redfall. Quem acompanhou a live ontem tá ligado. Eu achei um mundo muito charmoso, estiloso, diferenciado, que é o que se espera da Arkane, né? O fato dele ser em co-op, eu não vejo necessariamente como um problema, ainda que eu não seja tão fã de co-op e prefira a experiência single player imersivas, né? Porque depende de como que eles vão fazer. Ah, tem um Splicer novo aqui. Porque assim, eu vou dar um exemplo de uma outra franquia. Eu adoro Gears of War. Gears é um jogo que ele é muito orientado pro co-op. Mas ainda assim dá pra você jogar sozinho. Dá pra você jogar todos os jogos da saga solo e ainda ter uma ótima experiência. Mesmo sendo co-op. Então se for nessa linha, né, eu acho legal. E a Arkane, ela tá nos textos sempre dando ênfase nisso. Que vai dar pra jogar sozinho, você tem essa escolha, então começa por aí. E outra, cara, que Arkane não é qualquer estúdio, tá ligado? Arkane não é um estúdio que vai lá e pega e faz igual todo mundo tá fazendo. Se Arkane diz que tá fazendo um jogo de mundo aberto co-op, eu já boto uma expectativa que não vai ser qualquer mundo aberto co-op não, né? Eles gostam de transformar coisas que parecem simples, banais, em uma parada completamente diferente. É só ver o que eles fizeram com o gênero stealth no Dishonored, né? Ou o quão genial é o level design de Prey. Então eu espero uma grande construção de mundo, né? Aquele mundo aberto que tem muita história densa pra você explorar, pra você descobrir. É, eu espero um level design caprichado, assim como eles fizeram em todos os jogos deles, né? Esse tipo de coisa que eu espero da Arkane. Eu acho que tem potencial aí. E eu sei que é tentador pensar que a Microsoft forçou eles a fazer um jogo multiplayer, porque a Microsoft gosta de joguinho multiplayer co-op. Mas esse jogo, a marca dele foi registrada lá em 2018. E a Arkane já queria fazer um jogo multiplayer desde lá de 2007, 2008, com o The Crossing, que é um jogo que foi cancelado, que era justamente a ideia de misturar multiplayer com single player. De uma forma bem inovadora. Então, assim, não é novidade que a Arkane queria fazer um jogo multiplayer. É, Redfall começou a ser desenvolvido antes da aquisição pela Microsoft. Então, se ele é um jogo co-op para 4 pessoas, mundo aberto, é porque a Arkane quis assim. E se a Arkane quis assim, eu boto fé que é porque eles têm algo legal para fazer com essa proposta. A Arkane nunca me decepcionou até agora. Então, até que eles me decepcionem, eu dou meu voto de confiança. Eu quero ver mais o jogo, quero ver gameplay, obviamente. Aquele teaser foi mais pra apresentar o conceito, o mundo, os personagens. Mas eu já adorei o que eu vi. Eu adorei, por exemplo, a própria construção dos personagens. Né, tem aquela... Dos 4 que se destaca, é aquela mulher que tem um cabelo cacheado, lindão. Que eu esqueci o nome dela. Mas, mano, o que ela passou de identidade naquele trailer de 10 minutos já é muito mais personalidade do que eu vi. É muito jogo completo. Então, a Arkane sabe o que tá fazendo. Ele só vai deixar eu entrar, porque eu preciso passar por aqui, né, se eu achar uma câmera pra ele. Opa! Esse Splicer aqui é novo. Nossa, ele tem muita vida. Thank you.
Cadê você? Ó, lá em cima. Nossa, é muito creepy, velho. É muito macabro. O bicho escalando as paredes. Ah, ganhei um grenade launcher. Bom demais. Just remember, sonny friend, I smell an ounce of Fontaine on you, and I'll have you in a box. Atlas gives you the vouch, but I ain't turning my eye just on his say so. Opa, olha a oportunidade ali, ó. Não morreram? Agora morre. Nossa, Atlas, por que que você faz tanta questão, tanta ênfase de falar que Fontaine morreu? Eu suspeito isso aí. Sei não. Opa. Vou hackear isso aqui porque eu preciso comprar mais agulha de Eve. E aí eu pego mais barato. Ah, não tem. Ah, tem sim, tá aqui embaixo. Eu gasto muito desse negócio. Boa tarde, Alessandro. O Damodara perguntou aqui se eu achei que a conferência do Xbox foi boa. Eu adorei, cara. Foi muito boa. E o que eu comentei lá no Twitter... é mais pra essa galera que é fresca pra caramba, não gosta de nada, sabe? Ah, eu não gostei da conferência, não teve um jogo que me agradou. Cara, eu acho que se numa conferência com 30 jogos não teve um que te agradou, eu acho que o problema não é a conferência, sim você, né? Eu acho que talvez você que seja fresco demais, e se o jogo não for câmera no ombro, gráfico fotorrealista, você não joga, né? Então, né... tem coisas que tem que ser ditas. Eu acho que foi assim, teve muito jogo bacana, muita diversidade. Pô, achei que era um medkit, era um cigarro, bicho. Fui muito enganado agora. Vou até aumentar o brilho do monitor depois dessa. Nossa, que sacanagem. Aí. O As perguntou se eu vi a gameplay de Halo que lançou hoje. Vi sim e fiz um comentário bem aprofundado, uma análise ao vivaço com vocês na live de agora. Tá salva, então assiste lá depois. O Lilus perguntou se eu boto mais fé no Deathloop do que no Redfall. Cara, é muito difícil comparar, porque o Deathloop a gente já viu bastante coisa até. A gente viu gameplay e tudo mais, e o Redfall foi só conceito, né? Então eu acho que ainda é cedo pra te responder. Ah, aqui eu volto lá pro começo. Mas o pau tá atorando aqui. Ah, tem mais um Big Daddy ali, cara. Não aguento mais matar Big Daddy. Esse eu acho que eu vou deixar pra depois. Deixa eu ver quantos Big Daddy tem nessa fase. Ah, tem três, cara. É tentador demais. Acho que se eu enfrento ele agora, né, eu já me livrei. Eu já libertei todas as Little Sisters da fase. E esse aqui não é Bioshock 2, que no 2 não é legal fazer isso. No 2 você atrai a Big Sister. E aí é uma desgraça. Mas aqui é interessante. Então, vamos lá. Nossa, que paulada que eu levei. Nossa, que tapão que eu levei, meu Deus. Acabou aquela munição boa. Thank you.
Michel Luiz, seja bem-vindo, valeu por seguir. Só os olé no bicho aqui, ó. Não toma um hit. Pega a habilidade do pai. Ah, tomei. Ah, tem um folgado ali aproveitando pra atirar em mim. Quase morri. Folgado, cara. Oportunista. Oportunista morre cedo. O Conran perguntou, não, comentou aqui. Me acordem quando a Arkane anunciar Dishonored 3 ou Prey 2. Cara, ainda que eu goste muito desses jogos, eu acho tão legal quando surge uma IP nova, um conceito completamente novo, né? Que eles têm mais liberdade pra usar nas ideias. É, eu vejo que Prey fechou tão bem. Prey tem um final tão fechadinho, tão amarrado, que eu acho que não precisa de sequência. E pra quem quer sequência, tem System Shock Remake vindo aí. Na metade do ano sai System Shock Remake. É um remake do jogo que inspirou Prey. Na mesma veia. E sobre Dishonored, cara, o Death of the Outsider, aí já não é nem opinião minha, é o próprio Harvey Smith que falou. Ele fechou um arco. Quem jogou sabe do que eu tô falando. Death of the Outsider é o final de Dishonored. É, se forem fazer um jogo novo, vai ter que ser com um contexto completamente diferente. Então, assim, eu acho que também não precisa, cara. Eu tô animado de ver Arkane depois de anos apostando aí em IPs novas, ousando. Joga de novo. Joga de novo. Obrigado. Deixa eu ver o que tem pra cá. O Gui comentou, metade do ano não é agora? Sim, é, realmente é. É que eles não deram, ainda não deram uma data, né? Eles tinham dito que ele ia sair no Summer de 2021, né? Que é o verão do Hemisfério Norte, nosso inverno, tamo no inverno. Então ele pode ser adiado, porque eu achei estranho não terem dado uma data até agora. Eu acho que vai ser adiado. Mas também ele pode sair, tipo, daqui a pouco eles anunciam, ó, vai sair mês que vem. É tipo isso. E aí, meu grande Thunder? É, então, Tyler, eu também sonhava com um Deus Ex da Arkane. Né, mas não é porque o Redfall não é isso que eu vou me decepcionar, né? Que ainda é um jogo da Arkane de zumbi, que também é bem interessante. Zumbi não, de vampiro. Não sei de onde que eu tava com um zumbi na cabeça. Que também é bem interessante, né? Ó, tem mais um grande papai ali, ó, mas eu já salvei todas as Little Sisters da fase, ó. Aqui embaixo tem as três. Então esse grande papai... Cara, eu não entendi, não era pra aparecer Little Sister, era? Que eu me lembrava, quando você já libertou todas da fase... É, ele aparecia sozinho, sem Little Sister. Eu tô estranhando isso. Será que o jogo bugou? Será que eu fui traído pelas minhas memórias? Nossa, eu brinquei com o perigo aqui, hein? Trocar tiro com aquele inimigo estando do lado de um Big Daddy, a chance é muito alta de atirar no Big Daddy sem querer e arrumar briga com ele. Ó, vamos, X1 de Big Daddy com torreta. Eu adoro quando os inimigos do jogo brigam entre si. Eu sinto que o jogo é muito vivo, sabe? Que ele não tá em função de mim somente. Mas que aquele mundo existe independentemente do que eu faça. Fontaine.
5380. Agora o jogo me dá o código que eu precisava naquela hora lá, né? Nossa, quase que ó, a câmera me pegou. Putz, tá muito alta. Eu não vou conseguir hackear. Vou resolver na truculência mesmo. Essa dá pra hackear. Michel Luiz comentou, alguém sabe alguma coisa daquele estúdio novo do Ken Levine? Ele não mostra nada há muito tempo. É, então, eles estão quietos, né? Eu fiz um vídeo recentemente lá no meu canal no YouTube, se alguém puder mandar o comandinho do bot aí, eu agradeço. Que foi sobre o fim da Irrational Games. E eu também falei sobre o novo Bioshock, que está sendo desenvolvido por um estúdio novo da 2K, que é a Cloud Chamber. E também da Ghost Story, que é o estúdio do Ken Levine. Lá eu comentei mais ou menos o que a gente sabe até o momento. Mas faz tempo que não tem novidades, né? Então... Nossa, tá cheio de máquina aqui. Vou hackear tudo. Look at you, hacker. Vou hackear tudo porque depois vai aparecer um monte de inimigo aqui e aí eles fazem um serviço por mim. Aqui é coach de finanças, cara. Aqui o meu dinheiro trabalha por mim, entendeu? O meu hack trabalha por mim. Não preciso trabalhar. Meio chatinho ficar hackeando essas coisas mil vezes. É, eu adoro esse minigame do hack, mas eu já falei, ele é enjoativo depois de um tempo. Eu gosto mais como foi feito no Bioshock 2. Mas vale a pena. Então a gente faz. O CHzinho perguntou se eu tô animado pra Stalker 2. Cara, eu gostei muito do que eu vi. E eu senti que eu finalmente preciso resolver a pendência, essa falha de caráter minha de não ter jogado o primeiro Stalker. Então assim, eu sinto que eu preciso jogar o primeiro Stalker agora. Ah, eu vou usar um auto-hack aqui, eu tô com preguiça. Porque eu gostei muito do que eu vi ali no 2. A atmosfera, a ambientação, tá incrível. Gameplay parece bem divertido. É um immersive sim, a franquia, né? O 2 eu não sei como é que vai ser. Mas o 1 é um immersive sim. E querendo ou não também, cara, ele mata um pouquinho aquela saudade, aquela carência da série Metro, né? Porque eu gosto muito de Metro. E ele tem um DNA em comum. Até porque ele tem até devs em comum. Pra quem não tá ligado, Stalker veio primeiro. E aí alguns devs que trabalhavam em Stalker saíram do estúdio e foram trabalhar com Metro. Outros continuaram. Então é por isso que é tão semelhante. Então pra quem curte a série Metro, né, tem bastante coisa ali pra curtir também. Ainda que eu acho que Metro é um jogo mais orientado à história, mais linear, né.
Opa, opa! Fala, Peu Aragão, beleza, mano? Já comentei sobre Halo, sim, tá no comecinho da live. Eu fiz uma análise ao vivão com a galera aqui do novo vídeo sobre o multiplayer do Halo Infinite. Mas vai ter um vídeo lá no meu canal no YouTube também, na sexta-feira, creio eu, sobre campanha, multiplayer, sobre tudo de Halo da C3. Boa tarde, Anderson da Rosa. Tudo certinho, mano? Beleza, fiz a limpa aqui. Agora dá pra continuar. Acho que é aqui que eu pego a câmera. Nossa, o tanto de Bíblia contrabandeada. Nico perguntou o que são os Big Daddies. Aí acho que é interessante jogar BioShock pra sacar bem. Isso é bastante aprofundado no primeiro e no segundo, mas basicamente eles existem em função de proteger as Little Sisters. Ah, eu adoro os Spices cantando essa música, é muito creepy. É que assim, o que causou o colapso da cidade de Rapture, uma das coisas, né, foi a existência dos Plasmids. Que eles dão superpoderes pras pessoas, só que eles também enlouquecem as pessoas. E aí, nesse lance dos Plasmids, né, o combustível deles, o Adam, ele é um recurso que não é infinito, não é renovável. Ele vem de lesmas do fundo do oceano que é difícil de achar. E aí, pra manter a máquina girando, o mercado de plasmids, eles criaram as Little Sisters, que são menininhas que carregam uma dessas lesmas dentro de si. E aí elas conseguem processar o sangue com o Adam das pessoas mortas e transformar em Adam utilizável de volta. Né? E os Big Daddies pra proteger elas, que elas são super valiosas, né? Elas basicamente carregam a droga que os viciados estão atrás, que os Noia estão atrás. Isso é um sistema que eu não gosto tanto de BioShock, que eu acho que na teoria é legal, mas na prática fica meio manjado, meio chato. Que você tira fotos dos inimigos, você ganha bônus. Você tem uma barra de progressão, de pesquisa, né? E você ganha bônus enfrentando eles. Deixa eu tirar fotos. Qual que é o botão da câmera? O 6? Então é meio chatinho que você meio que se obriga. Tipo, tá, antes de eu engajar no combate, deixa eu tirar uma foto. Mais uma foto, talvez. E agora eu mato. Opa. Marcos Raitan, seja bem-vindo. Valeu por seguir. Tyler falou que BioShock é basicamente um simulador de matar noia. Realmente é isso, cara. Sendo que você é um noia, né? É o noia que mata a noia. Enfim, a hipocrisia. Enfim, a hipotermia. Nossa, olha esse Splicer reclamando que ele se sente sozinho. Quase fico com dó do Noia.
Olha isso, mano. Loucaço. Dá uma de paparazzi aqui. Ah, esse plasmid é legal. Olha a sutileza do jogo. Que não é nem um pouco sutil. Coloca o plasmid de fazer as máquinas lutarem por mim. Bem na frente de uma câmera muito convenientemente apontada para um inimigo. É divertido usar esse plasmid. E agora eu faço o seguinte, ó. Não bote não. Você não vai fugir. Porque o bot, depois que ele cumpre a função dele, ele vai lá e some, né? Mas se você dá um raio no bicho, você apaga ele, aí você pode hackear e ele fica te seguindo, te ajudando. Vira o seu pet, o seu animalzinho de estimação. Muito útil. Cadê meu cachorro? Ah, eu não acredito! Não, eu não acredito. Nossa, velho, eu tô arrasado. A porta matou meu cachorro. A porta abaixou bem em cima do meu bot e matou meu bot. Nossa, velho, eu taquei um raio nele com tanto carinho. E a porta vai lá e mata o bot. Nossa, velho, o mundo é realmente muito injusto, cara. Tô arrasado. Todos esses arquivos de áudio que eu tô coletando, eu não tô prestando atenção muito neles porque eu tô transmitindo o jogo, né? Mas eles aprofundam o lore do jogo, explicam o que são os plasmids, as lesmas, tudo que eu falo de lore aqui vem desse tipo de coisa. Nossa, eu acho absurdamente lindo esses túneis de vidro que a gente passa pelo fundo do mar. É nem um pouco realista, né? Porque se fosse na vida real, não ia ter como colocar tanto vidro. Eles não iam aguentar a pressão da água e ia ser completamente escuro. Mas aqui a gente não tá atrás de realismo, né? A gente tá atrás de arte. Opa! Boa tarde, moço. Tudo bom? Esses que estão pertinho assim, eu nem preciso tacar o choque pra hackear. Não, agora eu vou ter o meu cachorro. Quero nem saber. Ó lá. Cachorro, cachorro, cachorro. Isso. Cachorro, dormir. Mimir. Você vai mimir. Volta aqui, cachorro. Porta, não mata o meu cachorro, pelo amor de Deus. Nossa, velho, tá difícil adotar um pet hoje em dia. A gente quer fazer uma boa ação, cara. A gente quer um bichinho pra fazer companhia pra gente. Nossa, tudo conspira contra. Impressionante. O mundo foi dominado pela maldade mesmo. Agora sim, agora eu tenho meu cachorro. Bonitinho, bonzinho, bonzinho. Muito manso. No fundo do mar, esse é o cachorro que a gente tem, bicho. É esse que dá pra ter. E aí, tio Will, beleza? Exatamente, Nubo. É o cachorrinho fia da puta. Ele é bonitinho, ele faz muita bagunça.
Olha a bagunça que ele faz. Ele mata pessoas. Mas ele só mata por causa do dono. É a criação, não é a raça. Por favor. Ele é mansinho, menos com noia. Meu cachorro, ele só não gosta de noia. Tá errado? Não tá. Não tá errado. We tricked you, monster. Oh, droga. Nossa, eu tinha que ter tirado foto enquanto ela tava viva. Muito melhor, eu esqueço. Nossa, essa frase fora de contexto é doentia, né? Puta, eu tinha que ter tirado foto dela enquanto tava viva. Pesado, bicho. Que triste. Eu nem lembro mais qual que é o meu objetivo. Acho que eu tenho que adquirir um certo nível com as fotos dos Spider Splicer, né? Acho que é algo assim. O Han comentou, imagina o que meu cachorro não faz com um carteiro noia. Meu Deus, é a tempestade. É a pior junção possível pro cachorro. Carteiro e noia. Ah, eu posso tirar foto também do meu cachorro. Ah, não dá. É porque ele é amigável. Tá, vamos dar uma de paparazzi. Eu vou tirar muitas fotos dos bichos aqui. Ó, ganhei um tônico. Nossa. Que? Meu jogo fechou sozinho. Meu jogo fechou. O jogo falou, não, já deu já. Tá bom, você não vai jogar mais. Nossa, mano, que tristeza. Ainda bem que eu tinha salvado há pouco tempo, eu acho. Deixa eu abrir de novo o jogo, cara. Nossa, mano. Do nada, crashou. Não deu o mínimo sinal. Tá caprichado esse remaster, hein? Ô, remasterzinho bem feito. Eu zerei umas duas vezes esse remaster Xbox. Nunca vou lá, não. Essa versão de PC que tá mal feita aí. Ó, o remasterzinho de respeito. Retiro o que eu disse, que o remaster tava bom. Ah, vou aproveitar que eu tô no menu. Ah, eu nem coloquei a tela aqui em mim, né? Deixa eu colocar de volta. Aproveitar que eu tô no menu pra mostrar uma coisa que eu acho legal pra quem nunca viu. Que cada opção do menu, você vai mudando, ele toca uma nota de piano, ó. Primeira vez que eu joguei isso aqui, eu fiquei um tempão brincando com as notinhas, tentando descobrir um padrão, tentando descobrir a nota, tocar música, né? Porque eu toco teclado, né? Então, atiçou a minha curiosidade. Nossa, essas texturas que não carregou. Pronto, carregou. Ah, tá zoando que o jogo voltou daqui. Deixa eu dar um quick load, que talvez ele pegue um save melhor. Que eu acho que ele pegou o último autosave, não o último save manual. Não, esse era o último save mesmo. Nossa, velho, voltou um monte. Nossa, não, agora sem paciência, mano. Eu não vou adestrar mais um cachorro, não. O jogo não quer que eu tenha um cachorro. Fazer um negócio aqui. O jogo gosta que eu faça combos. Tipo, ó.
Tacou fogo, tira a foto do bicho pegando fogo. Do Noia pegando fogo. Nossa, fiquei triste agora. Vou salvar mais. Inclusive, meio pai esse quick save aqui, né? Que eu preciso... Que eu preciso ver uma tela de save. Quick save do Prey é melhor. Só digo isso. Cadê a Noia aqui? Que planta bananeira na parede. Tá ali, ó. Nossa! Caiu igual um pacote de cocô. Ah, eu tinha que pegar o órgão dela e tirar foto. Era isso. Tá, falta uma foto pra eu tirar pra mandar lá pro velho da peixaria. Nossa, agora eu vou dar 3 passos e salvar. É o jeito. Fala, C. Roger, beleza? Eu acho meio paia ter limite da carteira aqui, cara. Na vida real, o Jeff Bezos pode acumular lá sei quantos bilhões, né? Eu não consigo ter mais que $500. Sou obrigado a gastar. Vamos torcer agora pra não crashar na mesma parte, né? Porque, nossa, cara, poucas coisas são tão desesperadoras quando você descobre que tem um jogo que ele sempre crasha na mesma parte. E aí você não sabe como é que você vai resolver isso. Você quer continuar jogando? Aconteceu isso comigo no Deus Ex, no primeirão. Chegava uma parte lá, crashava e não tinha nada que fizesse o negócio funcionar direito. E aí eu fui atrás de fórum pra resolver, né? Eu descobri que era por causa de um bot lá que tava meio bugado. E aí você tinha que, tipo, fazer um código pra congelar todos os inimigos do mapa e fazer um outro código bem rápido pra deletar aquele inimigo. E a galera tava conseguindo fazer isso, eu não consegui. É, o jogo salvou numa... Eu dei um quick save, tipo, muito na cara daquele bot. E aí não dava tempo de fazer esses dois códigos. E aí eu tive que recomeçar a fase. E aí logo no começo da fase eu removi aquele bot. E aí eu resolvi. Então jogar no PC tem essas vantagens. Que você pode pegar um jogo como Deus Ex lá de 2000. Que nunca recebeu remaster. Que foi abandonado. Você tem essa oportunidade de jogar ele. E até baixar uns mods e atualizar o negócio de graça. Você faz o seu remaster de graça. Mas também você passa por uns perrengues assim, não vou negar. O cara que quer jogar jogo antigo no PC tem que ter um pouquinho de conhecimento técnico para se virar nessas situações. E aí, meu grande Dan Rocker? Ele comentou que eu tava a cara do Axl Rose ontem. Nossa, melhor elogio que eu recebi nessa semana. Putz, se eu soltar um raio aqui, eu vou me sabotar, né?
Então, o Dan Rocker perguntou se eu gostei do Starfield. Amei! Eu amei com todas as minhas forças. E às vezes, cara, durante uma conferência, né, durante uma apresentação, é tudo tão rápido, um anúncio atrás do outro, que não dá tempo de você analisar o que você viu, né, de você refletir sobre o que você viu. E eu acho que o jogo que melhor se encaixa no meu conceito agora, depois da conferência, de ter assistido as coisas, foi o Starfield. Porque eu gostei muito do que eu vi na hora, mas eu gostei mais ainda revendo depois. Pra quem não tá ligado, o meu fraco é sci-fi. Eu sou o cara da ficção científica. Meu filme favorito da vida é Interestelar, né? Então, quando eu vejo aquele jogo, que, né, depois o Todd Howard deu entrevistas, falou um pouquinho mais sobre ele. Ele disse que vai ser meio que um Skyrim no espaço. Eu amo Skyrim, eu amo espaço, amo sci-fi. Tem aquele trailer que é muito aquela vibe de, tipo assim, a humanidade desbravando a última fronteira, sabe? Ah, cara, aquilo me dá 10 tipos de arrepio diferente, cara. Eu tô muito animado. Assim, ainda vai demorar um pouco pra gente poder jogar, né? Mas eu tô botando muita fé no Starfield, cara. Gostei muito do que eu vi. E é bem o meu tipo de jogo, velho. RPG, primeira pessoa, ele vai ter primeira e terceira pessoa, né? Assim como o Skyrim. Eu acho que eles fazem lá primeira pessoa, porque é mais massa. E aí eles fazem uma terceira pessoa meio carniça, só pra galera fresca não ficar chorando tanto, né? Brincadeira, quem prefere terceira pessoa não se sinta ofendido, eu tô só brincando, tá? Mas eles fazem aquela terceira pessoa meio carniça, pra dizer que tem. Acho que vai ser isso, porque falaram que vai ter os dois, primeira e terceira pessoa. E falaram coisas muito animadoras, assim, cara. Então é bem meu tipo de jogo, sci-fi, espaço, RPG, primeira pessoa. Pô, eu tô muito animado pro Starfield também. E não sei se todo mundo notou isso, né? Meio óbvio, mas às vezes a galera não tem o contexto histórico pra sacar. É, Starfield, ele já tem uma data, o que é estranho, levando em conta o quanto falta pra essa data chegar. É raro eles darem uma data tão precisa, faltando mais de um ano pro jogo sair. Mas eu acho que no caso do Starfield, isso é porque a Bethesda queria muito fazer uma brincadeirinha. Esse jogo, ele sai no dia 11/11/2022. 11/11/22. Além de ser uma brincadeirinha legal com os próprios números, ele vai sair exatamente 11 anos depois de Skyrim. Skyrim saiu no dia 11/11/11, né? Então, 11/11, 11 anos depois, Starfield. Brincadeirinha bem legal aí que eles estão fazendo. Tomara que o jogo não tenha que ser adiado, né? Aí arruinou tudo. É tipo aquela logo perfeita, maravilhosa da Olimpíadas 2020. Que agora... agora a Olimpíadas é 2021. Maldito seja quem resolveu comer um morcego. Arruinou com a logo. Ó um grande papai passeando aqui. E aí, grande papai, beleza? O Mr. Berna comentou aqui. Viu que Everwild sofreu um reboot completo e estão planejando lançar em 2024? Vi pelo Nibel no Twitter, falou agora há pouco. Nossa, velho, se for isso é meio... É. Por enquanto é rumor, né? Ainda que o Nibel seja uma fonte confiável, é rumor. E eu prefiro que reinicie o desenvolvimento mesmo pra trazer algo bom do que lançar algo ruim. Mas é meio broxante. O Davi perguntou sobre a engine do Starfield. É a Creation Engine 2. É uma nova versão da engine que eles usavam até então. Eles tinham o Fallout 4, por exemplo, roda na Creation 1. Desde o Skyrim essa engine aí. Talvez até antes, se eu não me engano. Hands off, are you mine?
Nossa, eu acho charmosa demais a atmosfera dessa parte aqui da fase. Que é um boteco, só que em Rapture, né? Debaixo d'água. Então tem essas mesinhas aqui, é tipo, feita de barril. Tem essa vista maravilhosa. Eu acho que assim, morar em Rapture depois de um tempo deve ser muito depressivo. Você não ter contato com a luz do sol, né? Mas assim, pra visitar, pra passear, imagina você ir num bar com essa vista aqui, ó. Imagina. Trazer a cheirosa pra comer um petisco, tomar uma cervejinha. Nossa, cara. Conran falou que desde o Morrowind eles usavam essa tranqueira que é a Creation Engine 1. Ah, cara, eu não vou dizer que é tranqueira, porque hoje eu vejo que ela envelheceu mal, né? Tipo, os jogos da Bethesda têm uma cara meio datada, assim. Mas eu não vou negar que quando Skyrim saiu lá em 2011, eu achava ele o supra-sumo técnico. E até hoje eu acho ele muito bonito, porque ele tem uma direção de arte muito boa também. Às vezes a galera esquece isso. Perceba a sagacidade do pai. Eu subi na pia e taquei um raio aqui, ó, na água pra eu não ser eletrocutado junto. Estratégia, né? Estratégia do grego. Do latim. Tem que pagar pra usar banheiro, bicho. É esse o anarcocapitalismo que vocês querem? $5 pra dar um mijão? No bar? Sendo que é o lugar que você mais tem vontade de mijar? Você tá é louco. Nossa, que coisa linda esse jogo, né, cara? Esses reflexos aqui, ó, na água. Com essa iluminação toda esverdeada, azulada, com neon. Nossa, não existe nada igual Rapture. Melhor ambientação dos videogames ever. Nunca fizeram nada igual isso. Salve 2012, Old. E Graf Vinícius, seja bem-vindo, valeu por seguir. Rapazes, eu vou salvar aqui, porque já estamos no nosso horário. Pra quem não tá ligado, a gente faz live sempre... Deixa eu mudar pra cá. A gente faz live aqui sempre de segunda a sexta, começando às 16 horas, às 4 da tarde. Vamos até às 6, né? Então, muito obrigado pela presença e companhia na live de hoje. Espero que tenham gostado, que tenham curtido. Né? A gente fez um formato um pouco diferente, mas eu acho que foi bacana. Né? Saiu um vídeo novo do multiplayer de Halo Infinite. A gente pegou ali a primeira meia horinha da live pra falar daquilo e depois jogamos BioShock trocando uma ideia como sempre. É, lembrando que vai ter live amanhã, obviamente, às 4 da tarde. Nos vemos aí. Amanhã eu tô pensando em trazer um gameplay de Age of Mythology, matar a saudade, aproveitar o hype do Age of Empires 4. Apareçam aí que vai ser massa. Vou jogar a campanha dele, que é uma campanha muito boa. Com aquela dublagem maravilhosa do Arcanthus. Se bem que o meu acho que não tá dublado, eu vou ter que baixar um mod. Mas é isso, rapazes. É, novamente, muito obrigado. Espero que tenham curtido. E a gente se vê amanhã. Fiquem ligados que lá no meu canal no YouTube, essa semana vai sair um vídeo focado em Halo Infinite também. E acho que na quinta-feira a gente vai fazer uma live aí, focado só na E3, trocando uma ideia sobre tudo que rolou nessa semana de E3. Um forte abraço, beijos e até mais. Fui! Putz, tá meio seco sem musiquinha, né? Vou cantar uma aqui então. Mana mana chu chu chururu mana mana chu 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 mana mana chu chu chururu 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 chururu.